meu Pop 100. Esse aqui é o primeiro episódio do Vida Real. Então já vai deixando um like, se inscrever no canal. Ativar o sininho das notificações. Ó o grau. Minha Pop 100 nova, né? Ó. Ó, Pop 100. Vamos lá, Pop 100. Vamos ver se ela é forte. R$ 102 por hora. Ah, tomei uma multa sem querer. Tomei uma multa. Vai. Uhul. Pana. Pop 100, ó. Moderninha. Vou sair aqui pra vocês verem. Ó, moderninha. Nem é tão modificadinha. Só coloquei retrovisor diferente. Dá um rolê com ela. Primeiro rolê. Oh! Subi lá um morro ali, ó. Ó, fortinho, ó. Subiu o morrão aqui, ó. Vamos ver se ela aguenta. Aguentou subir o morrão. Uhul! Ó, favela. Tô na favela, né? Na favela. Ó o grau. Raspando a placa, ó. Raspando a... Ó, mandracudo, ó. Esses caras não sabem andar nem de carro direito. Ó, acelerar ela aqui, ó. Daqui um dia eu vou pensar em comprar uma Titan 160. Ou uma Bis. Ó, fortinha. Nossa, sem querer eu subi na calçada. Ó, raspa na placa, ó. Só grau. Quase. Vamos acelerar ela aqui. Acelerar ela aqui. Nossa. Nossa, acabou minha gasolina. Então, galera, esse foi o vídeo e falou!